embora, velho! Vou morrer, ô caralho! Ah, para quem é ele? Vais ter que mostrar. Vais ter que mostrar. O que é que está aí? Espera aí, em tua posse. Em tua posse. Tranquila, me llama, eu sou tu homem. Porque de mim me tenho honra tu nome. Sigo. Para filmar. Isto é uma hora fodida para filmar. Está a perceber? Mano, é assim, olha, eu estou aqui, mano, estou a ser, olha, mano, estou a dizer, mano, mano, é aqui altos bombas, é altos bombas. Não, oh, não ouvi, não ouvi, eu não ouvi, eu não ouvi, eu não ouvi. Outra vez, outra vez. Essa merda passou na nossa trão, caralho. Como é que é, Miguel? Eles não sabem, mano. Tangas à volta, não é? Tens de mandar aqui.